tem ali um deserto. Aqui eu vou estar voltando. Bora, bora. Começou. Eu vou morrer, tem sniper ali, ó. Sai fora. Vou atacar ali nada. Ai, o maluco me chegou dali. Como, mano? Aqui, ó. Vai vir um cara aqui, ó. Quer ver? Falei. Ah, meu Deus, eu corri, velho. Tá bom, tá bom, tá bom. Stay on mission, DJI. We have this. Tem outro cara aqui. Vem por aqui. Vem por aqui. Hostile artillery targeting active. Já venha. Que? Ah, ele. Tá ligeiro, foi ligeiro. Tem um cara aqui, ó. Ganhamos ainda, né? Joguei mal, mas tá bom.